CT deve jogar de graça no Grêmio. Como assim, Noteg enlouqueceu? O que, que é isso? O que, que tá acontecendo? É, gurizada, é sobre isso que a gente vai falar agora. TT deve vir jogar de graça no Grêmio. Vamos falar sobre isso aí, mas antes eu quero lembrar pra vocês, gurizada, que o vídeo tá sendo patrocinado aí pelo One Futebol, o melhor aplicativo de futebol, onde vocês veem as notícias do Mundão da Bola, tudo bem atualizado, direto no seu celular. E também, né, cara, vocês conseguem acompanhar os jogos e as tabelas de qualquer campeonato de futebol do mundo. Então vai lá, mano, baixa tanto pelo QR Code que tá aparecendo na tela, só meter a câmera do celular na tela ali já era, ou então pelo link que está na descrição. Bora lá, que não ia nem ter vídeo hoje, cara, não ia nem ter vídeo, mas essa notícia me pegou de surpresa. Lá no site da Gaúcha ZH, Eduardo Garbardo traz a notícia. Douglas Costa deve vir jogar de graça ao Grêmio, sem receber salário, é isso mesmo. O Douglas Costa não, né, cara? Jamais compare. Douglas Costa é um pilantra, mano, um mercenário, veio por muita grana. Mas o TT é o seguinte, ele vai vir pra jogar esses 3 meses, ele vai ser vendido pra um time, que eu já vou falar sobre os times aqui pra vocês, que estão interessados, vai ser contratado e vai ser emprestado pra ele vir e jogar 3 meses aqui no Grêmio. É isso, cara. Não tem muito mistério, mas o TT está com vontade, vai querer vir e fazer diferente de Ronaldinho e de Douglas Costa, né? Ronaldinho que nem veio, e Douglas Costa que veio e fez esse papelão e largou no momento mais, né, conturbado, um dos da história do Grêmio. E, cara, não tem palavras pra falar sobre essa atitude do TT, que deve jogar no Grêmio, dar o melhor de si pra ajudar o Grêmio nesses 3 meses que vão ter aí de 15 jogos na Série B, pra poder dar uma ajuda pro Tricolor. Cara, nada me tira da cabeça que Douglas Costa foi um mercenário, um pilantra, um dos maiores que já apareceram aqui no Grêmio, passou muito longe do Ronaldinho, e que o TT pode vir aqui pra tirar essa mancha, né, tanto de Ronaldinho como de Douglas Costa, e mostrar que ele sim tá vindo pelo Grêmio e não pelo dinheiro. A tendência aí para que um clube europeu compre, né, o TT é que deve ser fechado até quinta, dia 31. Pablo Bueno e o TT estiveram aí nos últimos dias em Milão, Lisboa e Londres, ouvindo as propostas. Nesse momento estão em Mônaco. E a venda para o Milan esteve quase fechada, com o clube aí de Milão aceitando a liberação para o Grêmio. Na última hora, o Shakhtar não quis fechar a negociação, e agora os clubes que estão surgindo com muita força para contratar o TT são o Brentford, o Southampton e o Leicester. Todos aí são da Inglaterra. E aí, então, tem essa, não digo uma cláusula, né, mas é uma vontade do jogador de vir para o Grêmio, né? De ser emprestado. Vai ser contratado por outro time, mas será emprestado para o Grêmio para jogar nesses 3 meses. Uma maravilhosa notícia para nós tricolores, né? Precisamos de jogador como o TT e que jogue pela camisa. Vai ser maravilhoso, e se vier dessa forma, melhor ainda, né? De graça. Gurizada, quero muito que vocês comentem o que vocês acharam dessa atitude do TT. Deixa o likezão, te inscreve no canal para não perder os próximos capítulos aí dessa novela, né? Mini novela que aí te espera, que semana que vem já esteja concluída aí a venda dele e o empréstimo para o nosso Grêmio. Grande abraço a todos, não se esqueçam, Papo Copeiro, mano. Se inscrevam lá no canal, tanto de cortes como canal principal, é o podcast de Grêmio, meu novo projeto, que está crescendo cada vez mais, eu espero que vocês acompanhem também. Abração, tamo junto, valeu, falou e fui!